Uma cena inusitada chamou a atenção de quem passava na Avenida Assis Brasil na tarde dessa terça-feira. Um carro forte da empresa Prosegur sofreu uma pane mecânica e parou em plena avenida. Mecânicos da Nunes e Conter estiveram no local e conseguiram consertar o veículo rapidamente. Populares ainda tiveram de ajudar a empurrar o carro forte, puxado também por um veículo da oficina, até que voltasse a funcionar. Em seguida, os funcionários seguiram com o trabalho.